Equilíbrio é a maestria dos touros. Boas-vindas a Blitz do Nexus. Aceite a escuridão. Ou morra nas trevas. A mais insignificante das minhas sombras. É suficiente para lhe derrotar. O que eu fiz não pode ser desfeito. Mas eu não consigo parar. Morrer. Ah!
porque recebeu um efeito positivo. Fortalecida. Segredos guardados, armas desperdiçadas. Sem nenhum ruído. O
Tradição é o cadáver da sabedoria. Começará em 30 segundos. Aliado em chamas. A mais insignificante das minhas sombras. 10, 9, é suficiente para derrotar. 5, 4, 3, 2, 1. Destruir a estrutura inimiga mais próxima.